Oi, pessoal! Sejam bem-vindos à nossa aula de Química Orgânica. E nós já estamos falando sobre reações químicas, né? Aonde vocês conheceram na aula anterior as reações que ocorrem nos hidrocarbonetos. Vocês viram que nos alcanos, que são hidrocarbonetos saturados, ocorrem reações de substituição. Aonde um dos hidrogênios de algum carbono é substituído por outro tipo de elemento, né? Vocês viram também as reações que ocorrem nos alcenos e alcinos, né? Aonde nós temos reações de adição. As reações de adição ocorrem porque nos alcenos, assim como também nos alcinos, nós temos a presença da insaturação, ou seja, da ligação dupla e ligação tripla. E aí, quando a gente tem esses compostos envolvidos em alguma reação química, o que acontece? Ocorre a ruptura dessa insaturação e aí nós temos a adição de outros elementos no nosso composto. Por isso, em hidrocarbonetos saturados, nós temos reações de substituição, pois não tem ligação dupla ou tripla para ser rompida. E nos alcenos e alcino, nós temos reações de adição. Tá, mas professora, já que a gente já conheceu as reações de hidrocarboneto, ainda tem reação para conhecer? Temos. Nós temos as reações que nós vamos começar hoje sobre as funções oxigenadas, que são aqueles compostos que apresentam oxigênio na sua estrutura. Eles também sofrem reações específicas, assim como também nós temos reações que ocorrem em outros compostos que faz com que nós possamos obter alguns compostos oxigenados. Mas para a gente poder aprender isso, nós vamos fazer isso com calma e vamos estudar em partes. Nesse primeiro momento, nós vamos estudar uma pequena quantidade de funções oxigenadas para ver os tipos de reações que ocorrem com elas. Então, vamos lá para a nossa aula de número 26. Nós estamos falando sobre reações envolvendo funções oxigenadas, parte 1. Nesse primeiro momento, nós vamos trabalhar com os álcools. Nós vamos ver as reações para poder obter álcools e as reações que os álcools sofrem, que dão origem a outros compostos. Tranquilo? Como habilidade da aula de hoje, nós temos compreender e identificar as principais reações orgânicas. Então, vamos lá. Os álcools, vocês já sabem que são compostos orgânicos que apresentam o grupo hidroxila ligado a um átomo de carbono saturado. O que é um átomo de carbono saturado, galera? Átomo de carbono que faz as quatro ligações do tipo simples, ou mais precisamente aquele átomo de carbono que não tem ligação dupla com outro átomo de carbono. Se porventura vocês virem a situação de ter uma hidroxila ligada a um carbono insaturado, ou seja, que apresente ligação dupla, você não tem um álcool, você vai ter o que nós chamamos de enol. Então, para ser álcool, o meu átomo de carbono, onde se encontra a hidroxila ligada, tem que ser um átomo de carbono do tipo saturado. Como que a gente pode obter o álcool? Uma das reações mais comuns e mais utilizadas para a obtenção do álcool é a fermentação. O que acontece na fermentação? Lá na fermentação nós vamos ter como a substância de origem a sacarose. A sacarose vai sofrer uma reação com água e vai dar origem à glicose e à frutose. Essas, por sua vez, vão sofrer a fermentação através de enzimas, né, de micro-organismo, e esses micro-organismos vão fazer com que essa fermentação dê origem aos álcools. É assim que obtém-se o nosso etanol. Você já sabe como é que nós, o Brasil principalmente, que é um grande produtor de etanol, como que ele obtém o etanol? Não sabe? Então vamos lá para a gente ver
como que é feita a obtenção desse álcool. O etanol, ele é produzido a partir das reações de fermentação da cana-de-açúcar, que é a substância mais conhecida entre os álcools. No caso, quem é o etanol. Assim, o Brasil, ele é um dos grandes produtores do etanol, que é também conhecido como um biocombustível, já que a sua origem não deriva de petróleo, e sim de material orgânico. Aqui vai ocorrer justamente a reação que a gente comentou. Nós vamos ter a sacarose. Essa sacarose em meio aquoso, ela vai dar origem à frutose e à glicose. E a glicose, por sua vez, através da ação de enzimas e de micro-organismos, no caso, vai fermentar e dar origem a dióxido de carbono mais etanol, que está aqui a nossa hidroxila ligada diretamente a um carbono saturado. Então, a fermentação é um dos métodos de obtenção do nosso álcool. Tem outra maneira de obter o álcool, professora? Tem. Nós também podemos obter álcool através da hidratação de alceno. Hidratação, nós estamos falando de uma reação de adição de água, tá? Aonde o nosso composto vai estar interagindo com moléculas da água. Se é uma reação com o alceno, já tenha em mente que vai ser uma reação que vai ocorrer com a adição de substâncias, de elementos no nosso alceno. Essa reação, ela vai ocorrer em meio ácido. Esse H aqui em cima da seta está representando que a minha reação química ocorreu através de meio ácido. Então, o que vai acontecer aqui? Nós vamos ter a interação da água com o nosso alceno, fazendo com que um dos hidrogênios da água se ligue ao nosso átomo de carbono, né? A ligação dupla vai ser rompida, e um hidrogênio da água vai vir aqui, ó, e vai se ligar ao meu átomo de carbono. Quando a água perde um hidrogênio, sobrou quem? Sobrou OH. Né? Era H2O, saiu um hidrogênio, ficou quem? OH, ficou uma hidroxila. Essa hidroxila, por sua vez, o oxigênio dela vai vir e vai atacar o outro átomo de carbono. Então, o que eu vou ter como produto? Eu vou ter o etanol. Nós tínhamos o eteno, né? um alceno com dois átomos de carbono. Quando interagiu com a água, um dos hidrogênios da água veio para o nosso átomo de carbono aqui, formando quem? O H3C, aqui era H2, né? Como entrou mais um átomo de hidrogênio, ficou H3. Rompeu a ligação dupla, passou a ser agora uma ligação simples. E aí a nossa hidroxila que sobrou da água, ela vem, atacou outro carbono e formou o CH2OH, que é característica de um álcool. Detalhe, somente quando parte-se do eteno, a gente tem um álcool primário. Todos os outros alcenos, eles sempre vão dar origem a um álcool do tipo primário. Aí eu pergunto para você, aluno, como que a gente classifica um álcool para saber que ele é primário, que ele é secundário? Você lembra? Então, se você não lembra, vamos lembrar. O álcool primário é quando nós temos a hidroxila ligada a um carbono primário. Normalmente, os carbonos primários são aqueles que estão nas extremidades, né? Então, o eteno, em particular, ele vai ser o único alceno que vai dar origem a um álcool primário, que é o etanol. Todos os outros alcenos vão dar origem a outros álcools, que no caso são álcools secundários. Mas isso acontece por quê? Vamos lá no quadro para a gente fazer um exemplo para você entender o porquê que os outros alcenos dão origem a álcools secundários? Vamos lá? Olha só, se você for observar aqui, o eteno, todos os dois
carbonos têm a mesma quantidade de hidrogênios. Concordam comigo? Concordam, exatamente. Aqui nós temos dois hidrogênios e dois hidrogênios. Então, o carbono, por ter a mesma quantidade de hidrogênios, o hidrogênio da nossa água pode se ligar a qualquer um deles, que a hidroxila vai se ligar ao outro e vai sempre dar o etanol, que é um álcool do tipo primário. Só que quando a gente tiver outro tipo de alceno, vamos colocar aqui, por exemplo, o nosso propeno. Vamos colocar aqui, ó, H3C, ligação simples, aí aqui, ó, a ligação com hidrogênio e a dupla ligação CH2, certo? Nós temos aqui o propeno, é um alceno que vai interagir com a água em meio ácido. Qual a diferença da reação que vai ocorrer aqui com o eteno para a reação que vai ocorrer com o propeno? Segundo a regrinha lá de Markovnikov, o nosso hidrogênio sempre vai se ligar ao carbono mais hidrogenado, ou seja, carbono que tem a maior quantidade de hidrogênio. Então, o hidrogênio da água, quando for interagir aqui com o nosso propeno, o hidrogênio que for sair daqui, ele não vai se ligar ao nosso carbono aqui do meio. Ele vai sempre se ligar a esse carbono aqui. Por quê? Porque ele é o mais hidrogenado. Ele tem a maior quantidade de hidrogênio. Isso vai fazer com que o meu hidrogênio venha obrigatoriamente para cá. A ligação dupla vai ser rompida e a minha hidroxila aqui, ó, vai vir e vai se ligar aqui ao nosso átomo de carbono do meio, porque ele tem a menor quantidade de hidrogênio. Como é que vai ficar? Vai ficar H3C. Aí aqui, ó, a hidroxila H e aqui CH3. Observem que a nossa hidroxila, nesse caso aqui, se ligou ao nosso carbono do centro. E esse carbono aqui, ó, é um carbono secundário. Logo, o álcool que foi formado aqui também é um álcool secundário. Então, somente o eteno, ao sofrer hidratação, vai dar origem a um álcool primário, que no caso vai ser o etanol. Todos os outros alcenos vão dar origem a álcools do tipo secundário. Professora, qual é o nome desse álcool aí que foi formado? Então, vamos lá. Quantos carbonos tem? 3, então é prop. E aí eu vou identificar aonde está a nossa hidroxila, que é no carbono 2, e usar a terminação do álcool. Ol, prop, 2-ol. Foi o álcool que nós acabamos de montar a partir da reação de hidratação. Tranquilo? Então vamos lá. Nós também podemos obter álcool a partir da redução de aldeídos e cetonas. Reações de redução são as reações que ocorrem a hidrogenação, onde nós vamos ter a adição de hidrogênios nos nossos compostos. Quando a gente fizer a redução de aldeídos, toda a hidrogenação de aldeídos vai formar álcool do tipo primário. Por que que a hidrogenação ou a redução de aldeídos só forma álcool do tipo primário? Porque a nossa reação vai ocorrer lá no grupo funcional do aldeído, que está na extremidade da nossa cadeia. E aquele carbono da extremidade, ele é um carbono primário. E é lá onde vai ocorrer a reação e a nossa hidroxila vai se ligar nesse carbono. Por isso que toda redução de aldeídos sempre vai formar um álcool do tipo primário. Vamos lá para a gente entender o mecanismo que ocorre nessa reação. Então, olha só, nós temos aqui o etanal. Etanal é um aldeído, esse aqui é o grupo funcional que caracteriza aldeído. Nós temos a carbonila e ligada à carbonila nós temos aqui o hidrogênio. A redução desse nosso aldeído vai ocorrer quando nós tivermos aqui a reação dele com 2 mols de hidrogênio. Nós temos isso ocorrendo sob a presença do gás hidrogênio e de níquel sólido.
Professor, o que que acontece aqui? Vai ocorrer que essa ligação dupla carbono-oxigênio vai ser rompida. Nós teremos uma cisão na nossa ligação dupla aqui. Essa cisão, por sua vez, vai fazer com que um dos hidrogênios se ligue ao oxigênio. O carbono vai ficar com uma valência livre e o outro hidrogênio vai se ligar ao carbono. E aí nós vamos ter a formação de um álcool do tipo primário. Por quê? Porque a nossa hidroxila vai estar ligada lá no nosso carbono da ponta. Então vamos lá. Nós temos lá no carbono do grupo funcional, ele ligado duplamente ao oxigênio, uma ligação do tipo pi, uma ligação dupla. Quando ele for interagir com o hidrogênio, aquela ligação dupla com o nosso oxigênio vai ser rompida. Quer ver? Vamos lá observar para ver se vocês conseguem visualizar como que ocorre. O rompimento da ligação vai ocorrer, né? Por quê? Porque aqui, onde nós tínhamos a ligação dupla carbono-oxigênio, vai ser rompida e nós vamos ter vão ser inseridos o hidrogênio aqui, no oxigênio. Como o meu carbono, depois do rompimento dessa ligação dupla, ficou com 3 ligações e o carbono faz 4, o outro hidrogênio vai se ligar direto no átomo de carbono. Qual vai ser o produto? O produto vai ser esse aqui, ó. Esse carbono aqui da cadeia, a gente só repete, não aconteceu nada com ele. Somente o carbono, onde está o grupo funcional, recebe um hidrogênio e o oxigênio dele lá em cima também. E aí formamos quem? O etanol. Porque isso aqui, galerinha, é a mesma coisa que eu desenhar isso aqui para vocês, ó. H3C, CH2OH. É a mesma coisa. A diferença é que eu estou mostrando para vocês todas as ligações que estão ocorrendo aqui. Então, só para fixar, conseguiremos obter álcool além da hidratação dos alcenos e além da fermentação de açúcar? Sim, a gente consegue fazendo aldeídos reagirem com hidrogênios, ou seja, uma reação de redução. Ligação dupla do oxigênio rompe, um hidrogênio se liga ao oxigênio, tá aqui. O carbono ficou com 3 ligações, o outro hidrogênio vai se ligar ao carbono, aqui. E aí a gente tem a formação de um álcool primário, sempre álcool primário. Outro exemplo a gente tem aqui, ó. Nós temos o propanal, porque ele tem 1, 2, 3 átomos de carbono. E a reação vai ser a mesma, vai acontecer com quem? Com o nosso grupo funcional. Não vai acontecer com os outros carbonos da nossa cadeia. Sempre com o grupo funcional. Rompe a ligação dupla do oxigênio com o carbono, liga-se ao oxigênio um dos hidrogênios e o outro hidrogênio se liga ao átomo de carbono, formando assim um álcool primário que nós chamamos de propan-1-ol ou propanol, tá, gente? E aí, para fechar, nós temos outra maneira de obter os nossos álcools. Através da reação de redução das cetonas, né? A gente viu dos aldeídos e agora a gente vai focar nas cetonas. Quem são os grupos cetonas? Quem são esses compostos? São aqueles onde nós temos a carbonila sempre entre 2 átomos de carbono. Ó, carbonila, 2 átomos de carbono. Quando isso ocorre, nós temos o que nós chamamos de composto do tipo cetona, tá? Quando a gente for fazer redução de qualquer cetona, nós sempre vamos formar álcool secundário, sempre. Isso por quê? Porque a reação vai ocorrer com este carbono. E esse carbono, galerinha, é um carbono secundário. É nele que nós vamos ter o surgimento da hidroxila. Ela vai se ligar a esse carbono
E como ele é um carbono secundário, o álcool que vai ser formado a partir da redução dessa acetona também será um álcool do tipo secundário. Ah, professora, o que, que vai acontecer aí? É o mesmo esquema que nós vimos agorinha com o aldeído. Nós vamos ter a ruptura da ligação dupla. O oxigênio vai ficar fazendo uma ligação simples com o carbono. Só que o oxigênio, por ser um calcogênio, ele vai precisar realizar mais uma para poder ficar estável. E aí que entra o nosso hidrogênio, que vai se ligar a esse oxigênio, formando a nossa hidroxila aqui, ó. O carbono ficou com 3 ligações, que ele tinha 2 com oxigênio e mais 2, uma com cada carbono aqui embaixo. Como uma ligação com oxigênio foi rompida, ele ficou com apenas 3. E aí, para fechar a sua valência, ele se liga ao outro hidrogênio, né? Nós temos 2 mols de hidrogênio, ele vai se ligar ao outro hidrogênio que está aqui, ó. E aí a gente tem a formação do álcool propan-2-ol, que é um álcool secundário, porque nossa hidroxila está ligada a um carbono secundário. Tem outra maneira da gente representar a estrutura desse álcool? Tem, a gente está representando assim abertinho, que é para você visualizar aonde foi ligado o hidrogênio na hidroxila e o hidrogênio no átomo de carbono. Mas você pode representar ele de forma condensada, desta forma aqui, ó. Aqui a hidroxila e aqui CH3. E aí nós temos o nosso álcool propan-2-ol, que é um álcool secundário. Você sabia? O ácido etanoico, que nós chamamos de ácido acético lá do vinagre, ele pode ser obtido pela oxidação de álcools presente no vinho? É, as reações de oxidação são reações em que os álcools vão sofrer essa reação e dar origem a outros compostos. Então, vamos lá, só para a gente não se perder na nossa aula. Até agora, a gente viu reações que fazem com que a gente possa obter álcools. Então, a gente fez várias reações, nós obtemos vários álcools. A gente viu álcool pela fermentação, a gente viu álcool lá pela hidratação dos alcenos, e nós vimos álcools que podem ser obtidos através da redução de cetonas e aldeídos. Pronto, a gente já fez muito álcool. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar esses álcools que a gente acabou de produzir nas reações e vamos ver as reações que eles sofrem e os produtos que podem ser obtidos. A gente viu agora aqui que a gente pode obter o ácido acético, né, o ácido etanoico, através da oxidação de um álcool. Mas o que é oxidação, hein, gente? Vocês já pararam para pensar? Oxidação vem de oxigênio, né? Então, fica mais ou menos fácil de você tentar definir que vai ser uma reação onde nós vamos ter a participação do elemento oxigênio. Mas vamos lá para a gente conhecer com calma essa reação que os álcools sofrem. Vamos lá para a gente ver as reações de oxidação. Bom, oxidação dos álcools ocorre de acordo com a posição da hidroxila na cadeia carbônica. Vários agentes oxidantes podem ser empregados nessas reações, como o permanganato de potássio, tá aqui, o trióxido de cromo, tá aqui, e o dicromato de potássio, que tá aqui, ó. Em processos fermentativos, os álcools são oxidados pela ação de micro-organismos, que são os micro-organismos diversos que agem ali dentro, durante a fermentação do álcool. Então, esses nossos carinhas aqui que estão circulados, eles serão os nossos agentes oxidantes, eles vão promover a oxidação dos nossos álcools. E aí essa oxidação, gente, ela pode ocorrer em etapas. Vamos aqui para a gente conhecer, ó. Oxidação de um álcool primário. Álcool primário, hidroxila ligada a um carbono primário. Então aqui, o vinho pode ser convertido em vinagre.
quando em contato com o oxigênio presente no ar. O que está acontecendo aqui, ó? O álcool que está presente lá no nosso vinho é um álcool primário, vamos representar aqui o etanol. Quando ele estiver em contato com o oxigênio do ar, o que vai acontecer? Nós vamos ter a liberação de uma molécula de água e a reação, a interação dessa molécula com o oxigênio. E aí nós vamos fazer o quê? O oxigênio do ar, ele vai capturar hidrogênios do nosso composto. Quando ele captura esses hidrogênios, ele junto com os hidrogênios forma uma molécula de água. Só que o carbono, ele é aquele composto, aquele elemento teimoso. Ele, não, eu não vou ficar com ligação a menos. Eu vou ter que manter minhas quatro ligações. O que vai acontecer aqui? Só para você ter uma visão. Os hidrogênios que irão participar da nossa reação é um hidrogênio do nosso carbono e um hidrogênio aqui da nossa hidroxila. Ao entrar em contato com o oxigênio vai capturar eles e vai formar uma molécula de água. O que acontece aqui? Como esse hidrogênio sumiu e esse aqui do carbono também sumiu, tanto o carbono quanto o oxigênio estão com ligações a menos, eles estão com valência disponível para formar outras ligações. Buscando a estabilidade, eles vão de fato fazer outras ligações, só que eles vão ligar-se um ao outro, vão fazer uma ligação dupla aqui. Quando eles formam a ligação dupla, eles formam quem? Eles dão origem a um aldeído. Nesse caso é o etanol, por quê? Porque ele veio do etanol, né? Um composto com dois átomos de carbono. A quantidade de átomos de carbono não vai mudar, então eu continuo com dois átomos de carbono, formou o etanol. Essa reação, porém, se eu tiver mais oxigênio disponível, ela vai continuar acontecendo. E aí o oxigênio, por sua vez, vai interagir com o nosso aldeído e vai dar origem a um ácido carboxílico. Ele vai vir aqui, ó, no nosso hidrogênio e vai formar a nossa hidroxila, dando origem a um ácido carboxílico. Então, resumindo, quando a gente tiver um mol de oxigênio interagindo com um álcool primário, o nosso produto vai ser um aldeído. Se a gente tiver 2 mols de oxigênio reagindo com o nosso álcool primário, o que vai acontecer? Ele vai dar origem a um etanol, mas ele não vai parar no etanol, né, no aldeído. Ele vai terminar dando origem a um ácido carboxílico. Então, 1 mol de oxigênio, produto final, aldeído. 2 mols de oxigênio, produto final, ácido carboxílico. Tranquilo até aqui, pessoal? Então, aqui, os álcools primários, eles vão oxidar parcialmente. Parcialmente, ele não vai sofrer uma oxidação, ele pode não sofrer uma oxidação total. Quando ele oxidar parcialmente, ele sempre vai formar o aldeído, esse meio do caminho aqui. Em uma oxidação que nós chamamos do tipo total, ele sempre vai produzir ácido carboxílico. Então, dica aí, pode estar na prova, não sei, pode ser que esteja. No enunciado falando lá, qual o produto formado pela oxidação total de um álcool primário? Aí você, oxidação total, ácido carboxílico. Mas se o enunciado tiver lá, qual o produto da oxidação parcial de um álcool primário? Aí você, não, parcial, ele não vai oxidar totalmente, então é um aldeído. Isso é uma dica para você não errar nas atividades e nem na nossa avaliação. Tem mais um exemplo para a gente ver, para ver se vocês conseguem visualizar melhor a reação. Vamos lá, para a gente continuar na nossa aula. Olha só aqui,
Nós temos um outro agente que nós chamamos aqui de agente oxidante. E ele vai fazer no álcool a mesma reação que a gente viu com o oxigênio do ar, né? Que a gente exemplificou o vinho. Aqui nós temos o etanol. E aí nós vamos ter a interação do nosso oxigênio com a hidroxila aqui do com o hidrogênio, perdão, da nossa hidroxila e com um dos hidrogênios aqui do nosso átomo de carbono. Como um dos hidrogênios sai aqui e o hidrogênio da hidroxila também, o oxigênio vai se ligar duplamente com o nosso átomo de carbono e dá origem a um aldeído. Continuando a reação para que seja uma oxidação total, nós vamos ter a interação do oxigênio com o hidrogênio para formar a nossa hidroxila e aí sim nós temos a oxidação total, aonde nós temos a formação do ácido etanoico. Nesse exemplo, etanoico por quê? Porque o nosso álcool de início aqui tinha apenas 2 átomos de carbono. Então, o prefixo é o et. Tranquilo? E as oxidações de álcool secundários? Lembram lá que quando a gente fez a redução de cetonas, a gente sempre tinha produto como um álcool secundário? Então, nós agora temos o caminho inverso. Nós temos a oxidação de álcools secundários que vai sempre formar quem? Cetonas. Então, redução de cetona forma álcool secundário, oxidação de álcool secundário sempre vai formar cetona. Por quê? Porque a reação vai ocorrer com a hidroxila. E a hidroxila no álcool secundário, ela está ligada a um carbono secundário. Se aqui, nesse carbono secundário, que vai perder esse hidrogênio, for formada uma ligação dupla, o que nós vamos ter? Nós vamos ter a carbonila entre 2 átomos de carbono, que caracteriza uma substância do tipo cetona, que nesse exemplo é a propanona. Álcool primário, oxidação total, forma ácido carboxílico. Oxidação parcial forma aldeídos. Álcool secundário, todo álcool secundário sempre vai formar uma cetona. Qual tipo de cetona? Vai depender da quantidade de carbonos que tem no nosso álcool. E os terciários, professora? O que vai acontecer com a oxidação dos álcools terciários? Nós observamos tanto aqui nos primários quanto nos secundários que nós temos a perca de hidrogênio, né? Vocês observaram que o hidrogênio do carbono sai? Ó, aqui também esse hidrogênio vai sair. Então, nos álcools do tipo terciário, nós não teremos reação de oxidação. Por quê? O carbono aonde a nossa hidroxila está ligada, ele não tem hidrogênio para ser retirado. Então, ali nós não teremos, em hipótese alguma, reação de oxidação em álcool do tipo terciário. Pode observar aqui que o nosso carbono não apresenta hidrogênio para ser substituído. Por isso que nessa situação nós não teremos reações do tipo de oxidação para esses álcools. E aqui, só um resuminho para a gente entender. Nas oxidações dos álcools, nós vamos ter que observar a classificação deles. Nos álcools primários, quando a hidroxila está ligada ao nosso carbono primário, nós vamos ter 2 tipos de oxidação. Na oxidação parcial, sempre vamos formar compostos do grupo aldeído. Na oxidação total, sempre iremos formar compostos do tipo ácido carboxílicos. Já se o teu álcool for secundário, ou seja, a tua hidroxila está ligada a um carbono secundário, toda a oxidação de álcool secundário vai sempre formar um composto do grupo cetona, porque sempre vai dar origem à carbonila aqui entre átomos de carbono, já que o nosso álcool era secundário. E aí você tem que observar, pessoal, que nesse caso aqui, um hidrogênio desse carbono sumiu
e do nosso oxigênio também. Pela necessidade de estabilidade, esses dois formam a ligação dupla entre si. E aí surge a nossa cetona. Já os álcoois do tipo terciário não sofrem reação de oxidação. Como a gente viu, o carbono onde a nossa hidroxila está ligada é um carbono que não apresenta hidrogênio para ser retirado. Se não tem hidrogênio para ser retirado, não vai surgir a ligação dupla entre o oxigênio e o átomo de carbono. Aqui nós temos para vocês a utilização desses conhecimentos sobre oxidação de álcools. Eu creio que vocês já ouviram falar sobre bafômetro, né? Que é um teste que a polícia faz com o motorista para poder identificar se aquele condutor fez uso ou não de álcool em um curto intervalo de tempo. Aqui, quando a pessoa está alcoolizada, ela vai soprar no bafômetro, que é descartável, e lá dentro vai ocorrer a oxidação parcial do álcool, etanol, que vai dar origem a um aldeído. Essa oxidação, galerinha, ela promove uma mudança de cor no dicromato que está presente no composto lá do nosso bafômetro. Ele vai sair da cor amarelada, que é essa cor aqui, ó, amarela, e vai para um tom esverdeado. Se isso acontecer, é porque o nosso composto lá dentro, ele sofreu oxidação e detectou a presença do álcool, né? Porque o álcool, o que vai acontecer? Quando ele passar por essa reação de oxidação, vai formar aldeídos e aí vai promover a mudança de cor do nosso bafômetro. Ele vai sair do amarelo para um tom verde e aí vai ser detectada a presença do álcool. A pessoa soprou, professora, não mudou de cor? É porque não ingeriu álcool nas últimas horas e aí tá tudo ok, a pessoa é liberada. Se der o verdinho, se ocorrer a mudança de cor, é porque é detectado o álcool e aí a pessoa vai ser encaminhada com as autoridades para as devidas, para ver lá o que vai acontecer, se multa e tudo mais. Tranquilo? E aí, para fechar, a gente viu a oxidação dos álcools e a gente vai ver aqui, ó, a hidratação, ou, perdão, a desidratação. Lá no início, no primeiro tópico, nós vimos que nós podemos hidratar alcenos e ter lá a função álcool. Nesse momento, a gente vai pegar o álcool e vai fazer a desidratação dele. Ou seja, nós vamos eliminar a água de um álcool. Quando isso acontecer, nós podemos ter como produto alcenos ou éter. Vai depender das condições da reação. Nos álcools terciários, nós temos uma desidratação do tipo rápida. Nos secundários, uma desidratação intermediária. Já os álcools primários, eles têm uma hidratação lenta. Quais os tipos de desidratação que nós temos? Nós vamos ter a intramolecular, ou seja, uma molécula de álcool sozinho, ele vai sofrer a sua desidratação. E quando a gente tiver essa desidratação de um único álcool sozinho, nós sempre vamos ter como produto um alceno. O que que vai acontecer? A hidroxila do nosso álcool vai reagir com um dos hidrogênios do carbono vizinho. Quando eles se juntam, eles vão formar água. Então, vai sair água do meu composto. O que que aconteceu? Esse carbono aqui, onde estava a hidroxila, vai ficar carente de uma ligação. E o outro também. Então, eles vão fazer uma ligação dupla entre eles. Quando eles fazem essa ligação dupla, tem o surgimento, nesse caso aqui, do eteno, que é um alceno. E essa água, professora? Essa água é proveniente da união da hidroxila com o hidrogênio. E nós temos outro exemplo aqui para você observar, com 3 átomos de carbono. Mesmo esquema, a hidroxila vai lá, vai roubar o hidrogênio do carbono vizinho e todos os 2 carbonos aqui vão ficar carentes de uma ligação e vão estabelecer uma ligação dupla,
dando origem ao alceno mais água. Nesse caso, o alceno aqui é o propeno. Já a desidratação intermolecular, ou seja, entre dois álcools, ela sempre vai formar um éter. Por quê? Porque a hidroxila de um dos meus álcools vai reagir somente com o hidrogênio da hidroxila do álcool vizinho. Esses dois vão se juntar e vão fugir. E aí o oxigênio aqui vai se ligar direto ao carbono da onde a hidroxila saiu e vai formar um éter. Ó, o oxigênio no meio e esse cara que tá ligado ao oxigênio vem para cá. Esse cara aqui, ó, tá ligado à hidroxila, agora ele tá aqui. Então, nesse caso aqui, quando eu tiver dois mols de álcool, ou seja, eu tiver dois álcools, eu sempre vou ter a formação de um éter. Então, na desidratação, um mol de álcool forma sempre o alceno, ou seja, um álcool sozinho, ele tem a desidratação intramolecular. Quando eu tiver dois mols de álcool, ou seja, eu tiver duas moléculas de álcool, eu vou ter uma desidratação intermolecular e aí o meu produto final vai ser um éter. Eita, galerinha, muita coisa para a gente aprender, né? Mas a aula ainda não acabou, então eu aguardo vocês na nossa revisão para você poder fazer a atividade de sala.